Ah, o amor! Como é bom poder amar, não é mesmo? E nada melhor que o amor para esquentar os casais que comemoram a sua união neste mês de julho, que inclusive é um mês muito propício para comemorar o casamento, degustando um bom fondue à frente da lareira em um chalé bem especial. Falando nisso, vamos ao nosso primeiro casal, que inclusive se conheceu em um acampamento de jovens da igreja em que congregavam, e lá se apaixonaram, tanto que no ano de 2001 vieram a se casar. Eliseu e Neila, 21/7/2001. Por toda a minha vida eu vou te amar, e em cada despedida eu vou te amar. 5 anos depois, outros casais vieram se unir para sempre neste mês, que tem todo o seu charme. É muito amor. Ageu e Marta, 1/7/2006. Meu será pra te dizer que eu sei que vou te amar. Wagner e Kátia, 29/7/2006. Eu sei que vou chorar a cada ausência tua, eu vou chorar, mas cada volta. E para fechar esse mês de julho com muito amor, vamos ver esse casal que se uniu no dia 11 de julho de 2009. Eduardo e Viviane, 11/7/2009. A eterna desventura de viver, a espera de viver ao lado teu. Como viram, esse mês também foi repleto de comemorações, onde muitas lindas histórias de amor começaram. Parabéns aos casais, que Deus abençoe ainda mais a vida de vocês. E não esqueçam de dizer sempre um ao outro: somos um. Por toda a minha vida. Igreja Koinonia Cristã, um jeito família de ser igreja.